Kevin sentia dificuldade em se manter entre as faixas da rodovia. Queria manter a mente alerta, mas sua cabeça havia começado a latejar e ele sentia um nó em seu estômago, que o fez parar em uma loja de bebidas para comprar uma garrafa de vodka. A bebida ajudou a aliviar a dor e quando sorveu o líquido com um canudo, só conseguia pensar em Erin e em como ela havia mudado seu nome para Kate. A rodovia interestadual era um borrão aos seus olhos. Os faróis dos carros, agulhadas duplas de luz branca, cresciam em intensidade conforme se aproximavam do outro lado da estrada e logo desapareciam ao passarem por ele. Um depois do outro. Milhares. Pessoas viajando e fazendo coisas. Kevin dirigia para o sul, em direção ao estado da Carolina do Norte, para encontrar sua esposa. Deixou Massachusetts, atravessou Rhode Island e Connecticut, Nova York e Nova Jersey. A lua subiu, alaranjada e furiosa antes de ficar branca, e atravessou o céu enegrecido acima dele. As estrelas também pontilhavam o céu. Um vento quente soprava pela janela aberta e Kevin segurou o volante firmemente. Seus pensamentos eram como um quebra-cabeças feito de peças que não se encaixavam. Aquela cachorra o abandonara. Ela abandonara seu casamento, deixara-o para trás para que apodrecesse, e acreditava que era mais esperta do que ele. No entanto, ele a descobriu. Karen Feldman atravessou a rua e ele soube que Erin tinha um segredo. Mas não mais. Ele sabia onde Erin morava, sabia onde ela estava se escondendo. Seu endereço estava rabiscado em um pedaço de papel no banco do passageiro, sob a pistola Glock que trouxera de casa. No banco de trás havia uma bolsa de viagem com roupas, algemas e fita adesiva do tipo Silver Tap. Ao sair da cidade, passou em um caixa eletrônico e retirou algumas centenas de dólares. Queria bater no rosto de Erin até lhe quebrar todos os ossos, deixando apenas uma massa feia e ensanguentada em seu lugar. Queria beijá-la, abraçá-la e implorar para que ela voltasse para casa. Encheu o tanque do carro perto da Filadélfia e se lembrou de como a havia rastreado até ali. Ela o havia feito de palhaço levando uma vida secreta que ele não fazia a menor ideia que ela tinha. Visitando os Feldmans, cozinhando e limpando a casa para eles enquanto tramava, fazia planos e mentia. Sobre o que mais ela teria mentido? Era o que ele se perguntava. Outro homem? Talvez não naquela época, mas agora provavelmente haveria algum. Beijando-a, acariciando-a, tirando-lhe as roupas. Rindo dele. Eles deviam estar na cama agora. Ela e o homem. Os dois rindo dele pelas suas costas. Eu mostrei a ele, não foi? Era o que ela estaria dizendo enquanto ria. Kevin nem percebeu o que estava acontecendo. Pensar naquilo o enlouquecia, o deixava furioso. Kevin já estava na estrada há horas, mas continuava dirigindo. Ele bebia sua vodka e piscava rapidamente para clarear a visão. Não passou do limite de velocidade. Não queria ser parado por algum policial rodoviário. Não com uma arma no banco do passageiro, ao seu lado. Ela tinha medo de armas e sempre lhe pedia para trancar sua arma no estojo ao fim do expediente. Ele sempre fazia o que ela pedia. Mas não era o bastante. Ele podia lhe comprar uma casa, móveis e roupas bonitas, levá-la à biblioteca e ao salão de beleza e, mesmo assim, não era o bastante. Quem poderia entender? Será que era tão difícil limpar a casa e preparar o jantar? Kevin nunca quis bater nela. Só fazia aquilo quando não tinha mais nenhuma escolha. Quando ela era imbecil, descuidada ou egoísta. Ela o forçou a fazer tudo aquilo.
O motor continuava a roncar, o ruído estava firme em seus ouvidos. Erin tinha uma carteira de motorista agora e era garçonete em um restaurante chamado Ivan's. Antes de sair, ele passou algum tempo na internet e fez alguns telefonemas. Não foi difícil encontrá-la, porque a cidade era pequena. Ele conseguiu descobrir onde ela trabalhava em menos de 20 minutos. Tudo o que ele teve que fazer foi discar o número e perguntar se Kate estava lá. No quarto telefonema, alguém disse sim. Ele desligou sem dizer qualquer palavra. Ela pensou que podia se esconder para sempre, mas ele era um bom investigador e a encontrara. Estou chegando, pensou ele consigo mesmo. Sei onde você mora e onde você trabalha. Você não vai escapar de novo. Passou por placas de propaganda e rampas de saída e, em Delaware, a chuva começou a cair. Levantou o vidro da janela e sentiu o vento empurrar o carro lateralmente. Um caminhão à sua frente estava zigue-zagueando pela pista, com as rodas da carreta passando por cima das faixas de sinalização. Ligou os limpadores de para-brisa e sua visão se clareou. Mas a chuva começou a cair ainda mais forte e ele se inclinou sobre o volante, apertando os olhos para enxergar além das manchas luminosas dos faróis que vinham na direção oposta. Sua respiração começou a embaçar o vidro e ele ligou o desembaçador. Dirigiria a noite inteira e encontraria Erin amanhã. Ele a traria para casa e eles recomeçariam sua vida mais uma vez. Marido e mulher, vivendo juntos, da maneira como devia ser. Felizes. Eles eram felizes. Costumavam fazer coisas divertidas juntos. Ele se lembrava de que, logo depois de se casarem, ele e Erin visitavam casas que estavam à venda nos fins de semana. Ela se sentia alegre por poder comprar uma casa e ele a escutava conversando com os corretores de imóveis, sua voz ressoando como música pelas casas vazias. Erin gostava de passar um bom tempo andando pelos quartos e Kevin sabia que ela estava decidindo onde colocar os móveis. Quando encontraram a casa em Dorchester, ele percebeu que ela a queria pela maneira que seus olhos brilharam. Naquela noite, deitada na cama, ela traçou pequenos círculos com os dedos em seu peito enquanto lhe implorou para fazer uma oferta e ele se lembrou de ter pensado que faria qualquer coisa que ela quisesse, pois a amava. Exceto ter filhos. Erin dizia que queria ter filhos, que queria começar uma família. Durante o primeiro ano do casamento, ela falava sobre isso o tempo todo. Ele tentou ignorá-la. Não desejava dizer que lhe desagradava a ideia de vê-la gorda e inchada, que mulheres grávidas eram feias, que não queria ouvi-la reclamando do quanto estava cansada ou como seus pés estavam inchados. Não queria um bebê gritando e chorando quando ele voltasse para a casa do trabalho. Não queria que ela ficasse com o rosto inchado e o corpo flácido, ou ouvi-la perguntando se o seu traseiro estava ficando gordo demais. Kevin se casou com ela porque queria uma esposa, não uma mãe. Mas ela insistia em falar sobre aquilo, não se cansava de tocar naquele assunto. Até que ele finalmente lhe deu um tapa e mandou-a calar a boca. Depois daquele dia, ela nunca mais falou sobre ter filhos. Entretanto, ele agora se perguntava se devia ter dado a Erin o que ela queria. Ela não o teria abandonado se tivesse um filho. Não seria capaz de fugir se houvesse uma criança. Pelo mesmo raciocínio, ela nunca mais seria capaz de fugir. Ele decidiu que eles teriam um filho. Os três viveriam em Dorchester e ele trabalharia como investigador de polícia. À noite, ele voltaria para casa para encontrar sua linda esposa e, quando as pessoas os vissem no supermercado, todos ficariam encantados, dizendo: são uma família tipicamente americana. Ele se perguntou se o cabelo dela estaria loiro novamente.
Esperava que estivesse longo e que ele pudesse deslizar seus dedos por eles. Ela gostava quando Kevin fazia isso, sempre sussurrando, dizendo as palavras que ele gostava, excitando-o. Mas aquilo não era real, não se ela estivesse planejando abandoná-lo. Erin havia mentido. Mentira durante todo aquele tempo. Semanas. Meses, talvez. Furtou coisas dos Feldmans, o telefone celular, o dinheiro que tirava de sua carteira. Tramando e fazendo planos, e ele não fazia ideia do que ela estava armando. E, agora, outro homem estava dormindo em sua cama. Passando-lhe os dedos pelos cabelos, ouvindo-a gemer, sentindo suas mãos no corpo dele. Kevin mordeu seu lábio e sentiu o gosto de sangue. Odiando-a, queria socá-la e chutá-la, queria tirá-la pelas escadas. Tomou mais um gole da garrafa que estava ao seu lado, enxaguando o gosto metálico que havia ficado em sua boca. Ela o havia enganado porque era bonita. Tudo o que havia em Erin era bonito. Os seios, os lábios, até mesmo a curva das suas costas. No cassino, em Atlantic City, quando se encontraram pela primeira vez, ele pensou que ela era a mulher mais linda que ele já havia visto e, durante os 4 anos do seu casamento, nada daquilo havia mudado. Erin sabia que Kevin a desejava e usava aquilo em benefício próprio. Vestia-se de maneira sexy. Ia ao salão de beleza para tratar dos cabelos. Usava lingeries de renda. Tudo aquilo fez com que ele baixasse a guarda, fez com que ele pensasse que ela o amava. Mas ela não o amava. Ela nem se importava com ele. Ela nem se importava com ele. Não se importava com os vasos de flores quebrados, com os pratos de porcelana estilhaçados, não se importava por ele ter sido suspenso do trabalho e não se importava por ele chorar sozinho na cama, todas as noites antes de dormir, desde que ela tinha partido. Não se importava pela vida de Kevin que estava se despedaçando. Tudo o que importava eram as coisas que ela queria. Mas ela sempre foi egoísta e agora estava rindo dele. Rindo há meses e pensando apenas em si mesma. Ele a amava e a odiava e não conseguia saber ao certo o que sentia por ela. Sentiu as lágrimas começarem a se formar e piscou os olhos para que elas não rolassem pelo seu rosto. Delaware. Maryland. Os arredores de Washington, D.C. Virgínia. Horas perdidas para a noite que nunca terminava. No começo chovia forte, mas a chuva gradualmente se dissipou. Ele parou perto de Richmond quando o dia começou a raiar e pediu o café da manhã. 2 ovos, 4 fatias de bacon, torrada de pão de trigo. Bebeu 3 xícaras de café. Colocou mais gasolina no carro e voltou para a rodovia interestadual. Entrou na Carolina do Norte sob um céu azul. Havia insetos esmagados contra o para-brisa do seu carro e suas costas começaram a doer. Teve que colocar os óculos escuros para que não tivesse que apertar os olhos e sua barba começou a coçar. Estou chegando, Erin, pensou ele. Logo estarei aí.